pegou não? Olha o Eriquinho, já tá com carburando. Já tava rodando na frente. Nasce pronto pra treta. Cara não te respeita. Hoje eu sei galaceta. Aqui nós incendeia. Invejoso me odeia. Parecer brincadeira. Alemão bota a cara pra morrer. Charuto é um vídeo na batida. Chapadão memória de elefante. Firme forte jogando nas 11. Quem é louco nunca vacilou. Só fui mais alto porque sonho grande. Focando em bando de razão. É o trap é o funk. Eu sou fã dessa bunda gigante. Eu fui além. Tem uma fonte por isso na frente. Rebolando, jogando por trem. Que nós se garante. Cruzando a ponte, nego, tô bem. Minha joia, minha mente brilhante. O lucro me mantém confiante. Só um tiro, uma vida, uma chance. Tô com ela olhando pro horizonte. Invicto porque sou mutante. Comédia nós aqui tudo é antes. Tu vendo o olho da gata brilhando. Tô com o fato rodado no pisante. Vê meu mano prosperando de fato. Nego é minha forma de estourar champanhe. Yeah, yeah. É de como uma bomba. Por cima ela sempre me arranha. Diaba danada demônia. Quando a vida vem pra toda gangue, morrer vou matar pelo bonde. O cavalo, nós é gigante. Com Deus, meu pacto é de sangue. Meu blim blim no pulso brilhando. O fininho de lado elegante. Luminoso igual traçante. Dependência vibrante. Militar ou é militante. Nunca deixe que te mande. O livro esconde o flagrante. Atule basta que plante. Tô na frente, cheguei antes. Multiplicando o montante. Eu tô pela melhoria, nego, eu tô pelo levante. É de calmo como uma bomba. Por cima ela sempre me arranha.
Aí, ó, nós ia fazer a trip ali, tá ligado? Mas deu ruim, os caras tava brecando. Agora deu outra, filho. E já é que horas que é agora? 3 horas, daqui a pouco já fim de tarde. A Riquinho tá acompanhando aí, tá? Primeira vez. E o pai tá com uma vontade de cagar. Subi por aqui, ó, nunca fiz. Vamos ver qual é que é. Esquece. Olha lá, Eric, que nós vamos subir. Você é louco, doido? Bora, Eriquinho. Azul. Bagulho é louco. Virada sinistra, as pernas já tá com. Só subida, filho. Exato. E aí, vai dar tempo de chegar aí ainda, hein, mano? Tá o quê? Duvido. Ah. Alô? Tá fazendo caminhada pra fazer o barulho. Mano, isso tá indo, cara. Caralho. Você é louco, doidão? O que eu tô fazendo aqui? O que você tá fazendo da sua vida? Pronto. Aí. Na entrada ali, ó. É, achou? É isso? Vê aí o que tá escrito na placa aí. Pô, tá quente não, pai? Toca aí. Teu cu. Tá moscando. Cadê? Já entra aí já. Não, aqui não. Olha nós de novo. Eriquinho, só stories, olha lá, olha lá. É isso. Pô, já vem aqui, aí. Já vem aqui, velho. Chegou de novo. Vai se afogar aí, Lu. Vai se afogar aí não, mano. Vai. Ariquinho, mano. Fábio Lopes, ó. A abraçada do menino. Olha lá. Ai. Olha lá, ó. O que ele quer. Trabalhe comigo, só Deus e Deus me deu a mão. DJ Matt, DJ MT, vai pegar a visão.
hora de ir embora. Quero tentar calma de choque. Quero ir. Brilhos Mas é na puros. mata, filho. Quero ver tu com mais, engatou lá até a cintura pegando caranguejo. Porra nenhuma. Tá bom. Fomos brecados em uma trilha, mas deu pra fazer outra. Vai pegar a visão, amém. Só gratidão. Já era. Não. Abre lá pra ver se funciona. Porra, lógico. Lavar o pé, né, ou não? Não, né? Aí, ó. Tudo certo, rolê finalizado. Tomara que a moto esteja ali ainda, né? Olha, Eriquinho. Eriquinho. Tô no rolê de 4 rodas, foda-se inimigo. Tira do roteador aí. Ô, roteador o quê, mano? Sai fora. Ai, caralho. Aí, Eriquinho, teu casaco aqui, ó. Aí, ó, de novo. É, fio. Aí, agora é hora de descer. Esquece. Aí, tira o chinelo, eu acho melhor. Já tá escorregando, filho. Acho. É, rapaziadinha. Pensando que a vida é GTA, hein? Aquilo. Aí, Sérgio, passou lá na Cachoeira. Tem uma menina ali, ó. Aí, Calma, caralho. Vai ficar como se estivesse devendo, né? Tá saindo da cachoeira, pô. Aí, pô, só não tá fazendo a casa nada não, pô. Fazendo nada de errado, chapando. Que empolgadão, mano. Aí, ó, chupeta. Aí, é isso aí, ó. Rolê finalizado. Rolê concluído. Não se esquece de deixar o like, compartilhar e se inscrever, ativar o sininho, hein, pra não perder novidade.